black jerseys and Brazil blue jerseys. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to 2021 FIVB Under 19 Beach Volleyball World Championships. The third placement match between Brazil and Russia. Presentation of the international referees. The first referee is Miss Irina Hodosovska from Ukraine. And the second referee is Mr. Christian Wolf from Germany. Presentation of the player from Brazil, number one, Samuel Oselami. Number two, Nicolas Capresi. Presentation of the player from Russia, number one, Vladislav Panchenko. Number two, Ivan Shupinov. Let's enjoy the game. Thank you.
Só preciso cantar se ele tiver ou não? Tá chegando. Um a um. Linha do BFB! Vai lá, vai lá. Thank you.
Pronto, vambora. Se você bater 10 dessa, vai rodar 10.
The result of set number one, Brazil won Russia by 21-19. Cada vez, hein? Um ponto de cada vez.
Samuel! Atenção, hein, moçada. Nível de atenção tem que estar alto aqui. Vai, vambora, vai. Vambora. E aí, não, companheiro? De novo, tá, Samuel? De novo, tá? Vamos encostando, vai. Vamos encostando, vai.
Yes! Пробуем.
ele não vai pegar. Porra, meu calço, pronto, na bunda. Até o hoje, já é tudo. Desiluta, senhor. Vai, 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 vai. Vai, sem bobear. Vambora. Quando diz os contra-ataques, vamos pro pau, vai. Bora! Pegar agora! Na proteção de bola não dá, tem que fazer algo aí, moçada. Vambora, vai! Yeah.
The result set number 2, Russia won Brazil by 21-19. เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด-19 จึงขอความร่วมมือทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาอยู่บริเวณสนามแข่งขันนะครับ Ladies and gentlemen, due to the COVID-19 situation, for your safety, I would like to remind everyone to wear masks at all times.Okay.
pode, manchete! É pra cá agora. Largada é pra cá agora. Ele tá no meio da quadra. Acelera teu tesouro ali que cai. Se ele tá. Pega lá em cima, vai cair. Tem um ataque, dá preferência pra ele. Vou pegar o saque no saque. Tá começando a jogar de segunda. Tá muito simples o saque. Não vai pro fundo, dá mais velocidade. Abriu, abriu. Caralho, você é muito bom! Mal eu. Mal eu. Thank you.
caras aí, let's go. Bora, tá? Vambora, vambora, vambora. Number 3, Brazil won Russia by 15-9, and the results of match number 71 meant Brazil won Russia by 2-1. Congratulations to the third place, Brazil. I love my tongue.